Eu vou dizer uns versos aqui que eu fiz no mote do Zé Adalberto, Caroço do Juá. Quando dá para sentir na poesia, não precisa o poeta aparecer. Não precisa falácia nem munganga para poder expressar um sentimento. Para quem quer ser sincero e tem talento, não precisa de cartas sob a manga. Quem na arte mais pura se encanga, voa alto mostrando o seu poder. Nem precisa na mídia alguém dizer, porque o povo já vê na simpatia. Quando dá para sentir na poesia, não precisa o poeta aparecer. Todo verso na alma construído, noutra alma se encontra alicerce. Eu duvido um poeta que não verse, num contexto por outro já vivido. Todo verso bem feito dá sentido, para quem quer um instante reviver. Só o poeta mais simples tem poder de botar o sujeito em sintonia. Quando dá para sentir na poesia, não precisa o poeta aparecer. Conheci grandes versos de um poeta, sem saber nem quem era na verdade. Só mais tarde senti necessidade, conhecê-lo tornou-se minha meta. Logo cedo peguei a minha reta, só no vento imortal eu fui descer. Perguntei numa praça e pude ver que a grandeza é maior do que eu previa. Quando dá para sentir na poesia, não precisa o poeta aparecer. Um grande abraço pro doido do Bisaco.